velho, do balanceamento, velho. Meu primo foi pro outro time por causa do balanceamento. Pô, mas tava todo mundo no seu time. Cada um no seu time, seu primo, por que tá aqui pra lá? Oi, oi. Gabriela é garota mesmo, velho. Escreve ah, como tá, garoto e parece ser garota. Acorda, Jorge. A fruta que a gente não gosta muito até o fone. Oi, oi, oi. Aê, pode arrumar meu fone. Que rapaz, pode ir pra seus novos agora, vai. Ah, cala a boca, bicho. É Josefino, meu amigo. Tá. Ele voltou, velho. Josefina. Josefina. Josefina é aquela presa. E aí, sou padrão. Ei, morreu. Ai, droga, velho, meu time tá caindo, tem que responder a guria lá. Você tá precisando de ajuda aí? Eu. Tô chegando. Tá invadindo aqui, só que tem um lixo aqui, tá me assustando. Tô indo pra aí. Eu. Onde é que ele tá? É você, né, seu palhaço? Você é palhaço, por acaso? Você é pequeno, seu palhaço. Porra. Tudo aí na base dele. Tudo na base dele. É, tem um... Boa, boa. Você não vai me levar de Leon. Aí, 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 aí. Olha o papai. Vai me levar de Leon. Legal, de Leon. Legal, de Leon. Boa, boa, boa. Boa, boa. É Leon, é Leon. Botei. Acabou o papel. Não faz mal, não. Vou te matar de fato. Esqueci de matar. Opa, como? Olha quem botou tal telazinho de novo no clã. É, ele voltou porque ele tinha outro convite. Pera aí. Mas eu já mandei pra ele. Ah, file, velho. Mó feio. Galera, Crazy tá away na base por quê? Caramba, ligão aqui em cima tem, velho. Derrubou ele. Vem pra casa. Vou convidar uma vez. Aí, Tá da mãe, velho. Tinha todo mundo ali, velho. Eu queria levar só um. Porra, velho. Foi mal, velho. Eu tô olhando. Nossa, velho. Ai, meu Deus. Falei, mano. Tem que aprender a jogar gol do pai aqui. Ela mandou você ajudar. Ô, velho. Alright, let's move out. O quê? Os dois dos infernos. A dos quitos dos infernos, sei lá. Eu vou ter que digitar o nick da? Não, barra R e essa. Pra saber. Ah, não. Ô, tô aqui. Eu tava vindo aí. Ô, Fizz. Agora sim, que importa. Fiz ataque na caca já. O cara morreu. Opa, isso que você é maluco, ele já queria dar um tiro. Caraca, velho! Quem é? Caí, queria dar um tiro. Quem é caído? Ah, Deus do céu! Caralho, mano! Caralho, os caras muito loucos, só de fora, você é louco. Dá até raiva. Ui! Tio aí, Caí. Ah, que velho, perdi esse red, mano. Kill aí, Kai. Olha isso, acha daí, esse bicho. Boa, moleque. Aí, ó. Vou pegar o. Leva, velho! Poxa! Ah, sim. Foi mal, velho. Não, mano, tranquilo. Vou falar aqui, ó, velho. Véi, que muita zoada, para com isso, cara. Vou parar de ficar falando aí. LOL, cara do lado. Que mano lagarto! Você vai ficar bebo, cara, sei lá, pra tirar um ponto. Sex lead. Olha, você vai ficar bravo. Sai daí, velho. Ô, velho, não presta atenção no jogo, velho. Sei que eu não fiz nada, mas... Eu tirei já ali ontem, tô de alto. Ô, Fizz. Puxa o talk. Opa lá, velho! É hack. Essa máscara do Thalesinho aqui nem protege, mó, velho. Olha o pote nela. Fire in the hole! Tá, vou botar o time aqui, tem cobertura ali, vou dar um reforço aqui pra munição. O que eu fiz? Eu vou descer hoje. Como é que você não? Saiu você, agora vai começar. Fire in the hole! Ah, nego vai chorar. Que ele... Nego vai chorar agora, faz não. Tato de ladrão, é a respeito e a admiração. Tem valho que tem, eu falei pra mim as notas de ser badião. Não, não tá contando não, velho. Caveirão já tava esperando.
Ele foi mirado. Caralho, vai merda, mano. Vou do lado direito. Plantando B, velho, plantando B, velho, plantando B, plantando B, plantando B, plantando B, plantando B. Vai tomar no seu cu. Papá, uma vez só. Amiga. Se fuder, viadinho. Vai! Esse bicho é campeão. Viado, ele tá fazendo live. Fuder, nem apareceu, apareceu. Véi, vamos ruxar? Ó, oh, agora vamos que eu ruxar, velho. Eles não estão esperando que a gente chegue lá de vez. Agora lembre que o papai lá, o doente da Sniper, vai fazer um bagaço. Qual o pau onde agora? Bala de ferro, véi. Responde aí, bala de ferro, cara. Preta precisando de ajuda aí? É bom, né? 30 aí. 30? Boa. Olha aí. Eles vão pular. Espera aí. Vou ver quem puder dar a volta e ajudar aí, digam aqui por baixo. Não acredito. Tô caindo aí. Olha isso! O cara já vira tirar. Tem 3 aí, mano. Tem 3, velho. Falei que tinha 3. Ah, que bom. Velho, outro pulou. É cuidado, Jorge Costa. Jogar com zoada, Costa. Costa. Plantou no A aí, ó, velho. Tá no A. Tá tranquilo, acho que só tem ele. Tem ele mais um, hein? Em cima. Bora, Jorge. Bora. Go, go, go. Carrega já, pá. Balcão, velho. Boa! Valeu, valeu. Boa, boa, boa. Bomb defused. Valeu, boa, já pode subir. Mission success. Ah, velho, me retei por jogar até agora. Chill aí, na moral, velho. Tá muita zoada. Muita zoada aí, velho. Já pegadrão, velho. É nóis. Quem mandaria essa deck? Cada um! Morreu, tá chorando. Vai ver chorando agora. Porra, pai, isso, velho. Para não, maluco, jogar isso, tá ouvindo? Ah, que bom! Eu vi ele ali, não deu pra fazer nada. Eu vou sair da ponta negativa de novo. Nossa, o papai não vai até o último agora, mano. Ai, fila da puta, não, isso é meu. Quer papar meu frag? Véi, não tô querendo ser forte, não. Bora, galera. Tudo lindo, vai, invade, meu. Vou segurando a base. Só tem um, vou. Nós perdemos, mano. Segura a B, diga. Vai, Crazy. Boa! Oh, yeah. Tridente não viu as costas, não. Eu vou botar a P90, né, porque... Chill aí, seu amigo. Right. Caralho. Go, go, go! Aí, velho, alguém morre logo aí, que eu vou pegar o lugar. Fire in the hole. Morre logo. Deixa eu ver quem vai primeiro. Como é que você vem jogar sem arma? Véi, meu gold acabou, meu cash acabou, eu não tenho arma. Para jogar de 12, culpar dinheiro. Ah, dá pra... Quando mudou essa porra hoje? Ainda fiz, só que eu me viajei pra agora. Johnny, ele quando pedir cor, vem pra porra. Beleza, foi mal. Que isso, né? Ah, o cara me deu um tiro de pistola e ele levou, né? Não vi nem que quantidade que eu tava, mas não dá pra morrer pra ele ficar assim, não. Porra, ah, mas, boa, levou todo mundo, velho. Tô foda.
Você é viado, isso aqui é errado. Manda sua irmã vir aqui pra você ver o viado. Eu não tenho irmã não, seu pintinho pequenininho. Batia. Pode vir sua tia. Pintinho amarelo. Passa a faca. Sniper, sniper. Agora o cara carregou. Boa, boa, boa. O cara tá carregando, vai ser louco, velho. Cara, qual foi do tamanho dos infernos? Velho, para de fazer nada aí, esse pivetinho aí, velho. É, véio. Aí só fala merda. Fica esse pivete aí dessa merda aí. Deve ficar em fórum procurando gente pra passar hack pra ele. É foda, velho. Sabe que não tira não, né? Acontece. Ele deve ser uma coisa que você. Me respeita. Ah, para, velho, para, velho. Double kill. Minha vez, eu levei 3, vai. Boa, mano, boa. Bora, galera, bora. 4-4, velho. A gente tem que ganhar. Meu Deus. Tô indo aí, Diva. Ah, eu levo mais um, velho. Olha isso, velho. Você viu isso? Galerinha chegando. É. A boneca que você usa lá. Boa! Essa boneca viva, hein? Aí, velho. É só mentira. Esse cabelão zinqueirão aí, não sei não, hein? Cala a boca, seu merda. Vou camperar. Vou camperar, velho. Deixa eu me concentrar, tá bom? Por favor. Então, chill, fichoso. Eu que sou lixo, né, moço? Chill. Você é lixo mesmo. Ganhamos. Vai aqui, eu vou passar. Ó, oh, toma! Por isso, se alguém passar e você fala na mesma hora pra tirar aqui. Aqui. Mãe, aonde? Aqui! Aqui aonde, porra? Calma. Onde os caras estavam, meu irmão? Aonde os caras estavam? Ah, velho, já morreu, pronto, acabou. Oxi, aqui. Tá aí, seu horrível, vai, você quer me matar? Nem de costas você me mata. Eu tô falando aqui com o John e com o Ong, velho, que tava do meu lado. Eu tava do seu lado, pô, eu vi você morrer. Então. Só que eu fui trocar tiro com ele e levei tiro, pô. Ele foi se esconder, ligado, eu fica de boa. Também. Tá bom, fica de boa. Segura agora, né? Rafa! Dois largos. Mata, John. Dois largos. Dois largos. É, o outro. Tá atrás aí. Atrás de você, Caveirão, sei lá. Boa! Esse pivete aí, o NK é César, não sei o que lá ali atrás ali. Mas ele é pegar. É isso aí, acerta aí. Bora, galera. Bota um. Aí, filha da puta. Ele tá mirado, hein, velho. Cuidado que ele tá mirado na escada aí. É, eu tô ligado. Vai lá, monstro. Pera aí, tá rodeando. Aí, fugiu. Vai, corre atrás dele. Tô rodeando. Tá mirado, tá mirado ainda. Mas dá pra pegar. Nossa, cara. Boa. Nice. O olho de joia, velho. Ô, velho, tá com água.